Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer essa bola de Natal em crochê para enfeitar a sua árvore de Natal e deixar a sua casa ainda mais bonita. Bem, confira a seguir a lista de materiais. Bem, nós vamos precisar do fio Anibrilho. Eu aqui vou usar esse pérola bem clarinho e o vermelho, os dois com fio dourado. Vou precisar de bola de isopor, eu não estou usando uma muito grande. Você também pode usar aí o tamanho que você queira. Depois, durante a aula, eu mostro para vocês como aumentar ou diminuir. Vou usar a agulha número 3, pois vou usar o fio Anne duplo. E eu vou precisar também de um cristalzinho, uma miçanga, essa pedrinha aqui que ela tem um barulhinho de Natal, que uns falam guiso, outros falam sininho, aí depende aí da sua região. Então, o que você tiver aí, às vezes, ó, igual eu tinha esse cristalzinho aqui, miçanguinha, eu coloquei em uma, ficou uma fofura. Então, às vezes, você até tem em casa algum tipo de material que você pode usar só para decorar a sua bola. Bem, agora sim, nós já podemos começar a nossa aula. Iniciamos fazendo cinco correntinhas. Passo a agulha pela primeira das cinco e fecho com um ponto baixíssimo. Formei a argola inicial. Subo agora três correntinhas e faço aqui dentro da argola mais 17 pontos altos, ficando no total com 18 pontos altos, pois contamos as correntinhas iniciais já como um ponto. Então, temos três, quatro, cinco, e assim vamos trabalhar até completar os 18. Completei os 18 pontos, conto uma, duas, três correntinhas das correntinhas iniciais que fizemos e fecho a carreira com um ponto baixíssimo. Faço três correntinhas que eu já conto como um ponto alto. Volto nesse mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos juntos no primeiro ponto da carreira de base. Próximo ponto, novamente, trabalho dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E assim vamos repetir em volta de toda a carreira, ponto a ponto. Em cada um dos 18 pontos altos, vamos colocar dois pontos altos juntos, dobrando a quantidade de pontos em volta da carreira. Carreira finalizada. Agora vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Então, inicio com as três correntinhas e trabalho um ponto alto para cada ponto da carreira de base em volta de toda a carreira. Eu vou trabalhar dessa forma por quatro carreiras. Então, eu dou volta agora em toda a carreira, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base, e depois, finalizada essa carreira, que é a primeira das quatro, vou iniciar a segunda. Novamente, vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base, até finalizar a carreira, e assim por diante, até completar quatro carreiras, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base, onde vamos formar essa base aqui reta, ó, da bola, que são as quatro carreiras. Então, vou trabalhar, nós daí vamos parar aqui na quarta carreira, toda em ponto alto, seis no total, vão ficar uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sétima carreira, nós já vamos ter que colocar a bolinha dentro da base de crochê para começar as diminuições. Cheguei ao final da quarta carreira, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base, seis no total. Agora, nós já vamos colocar a bolinha de isopor dentro da base de crochê, porque nós temos que começar a fechar. E quando a gente fecha, a gente tem que crochetar com a bola aqui dentro, porque senão a gente não tem depois a abertura necessária para colocá-la. Então, venho. Inicio aqui, aí fica mais chatinho de trabalhar, mas o que que eu faço? Eu pego no ponto que eu tô fazendo, ó, e deixo a bolinha lá para trás e venho trabalhando.
três correntinhas. Próximo ponto, eu faço só metade do ponto alto e deixo na agulha. Vou para o próximo, faço a metade do ponto alto e deixo na agulha. Aí, pego as três laçadinhas de uma vez só. Então, onde eu tinha dois, eu fiquei com um. Vou para o próximo, faço a metade do ponto alto e deixo na agulha. Venho no próximo, faço a metade do ponto alto e deixo na agulha. Pego as três laçadinhas de uma vez só. E dessa forma, nós vamos trabalhar em volta de toda a carreira. E cada vez vai apertando mais e ficando mais chatinho de trabalhar, ó. Mas o que que acontece? Como nós vamos fazer agora só duas carreiras finais, então a gente não vai ter muita dificuldade, porque a gente vai fazer essa agora e depois só a carreirinha de acabamento para já fechar a bolinha e fazer o cordãozinho de pendurar na árvore. Carreirinha já finalizada, agora eu faço três correntinhas. E vou repetir o mesmo processo. Agora fica ainda mais chatinha trabalhar essa carreira, porque ela já está bem apertadinha, bem rente à bola, mas a gente consegue também. Então, ó, fiz as três correntinhas e já inicio. Vou para o próximo ponto, faço metade do ponto e deixo na agulha. Próximo, faço a metade do ponto e deixo na agulha. Fecho todos juntos. E assim, em volta de toda a carreira, eu vou fazer essa carreirinha e volto para já fecharmos a bolinha e fazer o cordão. Finalizei a carreira, conto uma, duas, três e fecho essa carreira com um ponto baixíssimo. Fechei a carreira. Eu faço um ponto baixíssimo passando a agulha de um lado ao outro da carreira para fechar por completo. Fechei. Agora eu faço 20 correntinhas. Se você quiser um cordão mais compridinho, faça 25, 30, enfim, aqui você que determina também. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fiz as 20, eu volto ali no outro lado da carreira e prendo com um ponto baixo. Então, assim, nós finalizamos a base. Agora é só cortar o fio, esconder a pontinha lá para dentro e olha só, a bola já está pronta. Só que nós vamos enfeitar colocando esse laço, que vai dar bastante destaque quando você pendurar aí no seu pinheiro, na sua árvore de Natal. Então, fica bem bonito. Eu vou então só cortar o fiozinho, esconder para dentro, mostrando para vocês, e daí já vamos pegar a Anne na cor pérola para trabalhar o laço. Cortei o fiozinho, puxo. Venho aqui por dentro de uma laçadinha do ponto e vou pegar só um dos dois fios. Passo aqui por dentro. E agora eu vou dar um nozinho. Mais um nozinho para arrematar bem. E agora é só puxar aqui, ó, por dentro, que ele vai ficar escondidinho. O outro já até sumiu. Aí, puxei. Agora você vem, corta aqui, rente essa pontinha que sobrou, e a sua bolinha já está arrematada. Bem, agora, trabalhando com a Anne também dupla, vou trabalhar 12 correntes. Então, vem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Se a sua bola for maior e você quiser um laço maior, você pode trabalhar aí 15, 18 correntinhas de início no laço. Fiz as 12, conto uma, duas, três, e na quarta correntinha começo a trabalhar um ponto alto para cada ponto da carreira de base.
até chegar ao último ponto da carreira. Nós vamos trabalhar dessa forma por cinco carreiras, carreiras de vai e vem, fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Então, até chegar à última correntinha. Quando chegar à última correntinha, olha só, finalizamos a primeira carreira. Agora eu vou trabalhar virando o trabalho, subo três correntes e um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Quando eu finalizar essa carreira, novamente viro o meu trabalho e começo mais uma vez, três correntinhas, um ponto alto para cada ponto da carreira de base, até completar cinco carreiras. Terminei as cinco carreiras. Se você quiser o seu lacinho maiorzinho, mais comprido, é só continuar também por mais algumas carreiras. Então, aqui depois de finalizar, eu faço duas correntinhas e venho aqui contornando, fazendo um ponto baixo. Na união da carreira, eu faço mais um ponto baixo, duas correntinhas e fecho com baixíssimo, formando um picô. Um ponto baixo, vou na união da carreira, mais um ponto baixo, fecho com um ponto baixíssimo aqui as duas correntinhas, formando um picô. Um ponto baixo e um ponto baixo com picô. Um ponto baixo com picô. Dessa forma, em volta de toda a carreira, aqui você pode ir colocando os pontinhos, os picôs, não precisa se preocupar muito em contar, porque depois você vai franzir o lacinho e ele vai ficar enfeitando aqui, vai ficar como acabamento esse biquinho em volta de toda a base do laço. Finalizei a base do lacinho e já arrematei. Agora eu vou pegar um pedacinho de fio, mais ou menos aí 25, 30 centímetros dele já duplo, aí uns 60, 50 centímetros, e depois a gente dobra ao meio para ele ficar assim com esse tamanhozinho. Aí, o que que eu vou fazer? Aqui eu venho no centro do lacinho, passo o fio aqui por ele e vou dar um nozinho bem apertadinho. Mais um nozinho e eu já tenho o lacinho pronto. Olha só como é fácil. Depois eu venho aqui com a bolinha que eu escolhi, o cristalzinho, a pedrinha, a miçanga, enfim, o que você quiser para decorar e venho aqui passo por dentro. Aqui eu usei uma agulha mais fina porque o buraquinho dele é pequenininho, aí passa com mais facilidade. Aí venho aqui. Volto aqui atrás com o fio e amarro novamente. Então, ele vai ficar ali para frente do trabalho. Agora, eu vou pegar a minha bolinha e vou passar aqui, ó. Vou deixar o laço bem na parte de cima, onde começa o cordãozinho de amarrar. Deixa uns fiozinhos lá para trás e viro. Quando eu viro, eu vou passar a agulha por um lado. Deixa eu pegar a outra agulha que a gente estava trabalhando por um lado e saio lá do outro, ó. Olha só. Porque isso dá mais firmeza para que o lacinho fique mais certinho, mais firme, mais em pezinho. Venho do outro lado. E repito o mesmo processo. Vou entrar por um lado, na parte de trás do cordão, saio pela frente do cordão, e depois é só puxar um fio. Então, ó, ele está vindo lá da frente, ó, aqui para trás, onde nós vamos amarrar. Então, ó, quando a gente olha a bola de frente, olha só como o lacinho fica bem em pezinho. Então, aqui a gente amarra bem apertadinho. Dois nozinhos também.
Depois que a gente deu os dois nozinhos, é só puxar por dentro novamente. Bem, aqui eu vou puxar por dentro o fiozinho, o nozinho. Aí a gente pode cortar aqui bem rente para não ficar aparecendo. Cortei. Agora a nossa bola já está prontinha. E assim nós também finalizamos a aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês façam tanto para vender quanto para decorar a casa de vocês no Natal. Bem, pessoal, e assim finalizando, até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!